Oi, meu nome é Zi Saldanha e essa é a cozinha Fritz e Frida Amor em Grãos. O ingrediente de hoje é a linhaça marrom, um grão riquíssimo em ômega 3 e que vai ajudar a dar crocância à nossa receita. Vou fazer um sanduíche chamado Katsu Sando, um sanduíche tradicional japonês com um toquezinho agridoce. Vamos à receita?